Jô, Gabriela! Oi, Gabi, tudo bem? Arruma todas as coisas, que dia eu vou ir tirar daí? Como assim? O que é que tá acontecendo? Manhã eu passo às 11 da noite! Não posso, Gabi, o Ted me mata! Ah, não te preocupe, que a gente tá rica! Mas eu devo a minha vida a ele! Eu pago tudo que esse hijo de puta queira! Pero vós não fica aí nem mais um no dia! Você quer explicar isso direito? Manhã, seu querido, manhã às 11! Chamei vocês aqui porque eu confio em vocês. Tenho uma missão importantíssima. Vital. Eu os considero meus cavaleiros Jedi. Por isso estou tranquilo quanto ao resultado. Pois bem, acaba de sair em todos os periódicos a notícia sobre a chegada de la gran piedra. I did it my way. Ella será rematada dentro de 4 dias. Hasta entonces, ela estará guardada num banco no revelado. No revelado para nós outros. Eu tenho sócios em todos os setores dessa sociedade medíocre e sei exatamente onde está ella. Oh, my God.